Martim, depois de teres ganho lá em Reguengos, agora o que é que pretendes fazer aqui? Opa, vamos ver. É a festa do TT, é aquela corrida que todos esperamos. Vamos entrar com cabeça, vamos perceber o ritmo e vamos evoluindo a partir daí. É uma corrida longa, mas estou pronto, vai ser muito divertido. Espero que o público nos apoie como sempre nos apoia e é gás.